O senhor não é meu mestre. E eu não sou o dragão guerreiro. Então por que não desistiu? Aquele panda não é o dragão guerreiro. Ele nem deveria estar aqui. Olha, aqui não é o seu lugar. Você desonra o Kung Fu e se tivesse um pingo de respeito por quem nós somos e o que fazemos, você sumiria daqui. Se estiver disposto a guiá-lo, disposto a treiná-lo e acreditar nele. Mas como? Como? Preciso da sua ajuda, mestre. Não. Você só precisa acreditar. Quem é você? Eu sou o dragão guerreiro. Escadush. Mestre. Mestre. Quer meu chi tanto assim? Então toma. Não. É demais. É demais. Não. Nossa, foi como Ugui previu. Vejo o que encontrou. A paz interior. Você é o dragão guerreiro. Você trouxe a paz a este vale. Obrigado. Eu não fiz por mal.